hoje para contar sobre os meus favoritos do mês de maio. Então eu espero que vocês gostem de todos os meus favoritos e vamos ver quais são eles. Bom, eu separei aqui numa caixinha, que eu sempre separo e mostro pra vocês, todos os produtinhos que eu achei que são os meus favoritinhos. E aí eu vou começar a mostrar pra você. Eu vou mostrar pra vocês esse hidratante de corpo, que na verdade ela é uma manteiga corporal com óleo de argan. Eu ganhei isso, não acho mais em nenhum lugar esse creme. E, gente, só vai dar pra usar mais hoje, porque olha o jeito que tá. Tem um cheiro delicioso e ela hidrata muito bem a pele. É o Body Butter with Argan Oil. É da Body Essentials Argan. Se alguém souber aonde eu encontro, deixa aqui pra mim nos comentários que eu tô doida atrás disso. Um outro produtinho, eu já mostrei várias vezes que eu uso, que é o Celu Sculp Body, né, que seria pro corpo, que é um redutor de celulite medida. Eu costumo passar nas pernas, no bumbum e na barriga. E eu uso direto. Eu acho que ele melhora a textura da pele e ajuda muito isso. De base, gente, eu escolhi duas bases esse mês. Duas bases baratinhas, na verdade. A Super Stay 24 Horas, da Maybelline. A minha cor é a 021 Nude. Gente, desculpa, a unha que está horrível. Eu amei essa base, eu acho que ela dura muito na pele e ela dá uma cobertura média, assim. Mas a durabilidade e o efeito que ela dá na base, na pele, é muito bom. Eu gostei bastante dessa base. E outra base que eu indico é essa daqui, que é a Ideal Flawless, que a minha cor é Natural Beige, que é a da Avon. Ela entra e sai em várias campanhas e eu também gosto muito dela na pele. Eu acho que ela deixa uma cobertura média também e dá um efeito bem bonito na pele. Outro produtinho que entrou pra favoritos foram dois blushes. Esse blush aqui da Vult, que é a cor 06. E ele tem essa corzinha assim que... Ele tem um pouco de brilho, mas não fica nada muito pesado. E eu gosto bastante pra usar de dia isso. Eu amei. Outro blush que me surpreendeu, na verdade eu já tinha usado e parei de usar, foi o Dream Touch Blush da Maybelline, que é aquele blush em creme, ó. O meu não tem cor, eu não achei o nome. Mas eu adorei, ele dá um efeito sequinho e dura bastante na pele. Eu adorei esse blush aqui. Ele fica com um efeito bonito. E olha que eu não sou muito fã de coisas cremosas, assim, tipo blush, sombra, essas coisas. De bronzer, que na verdade eu uso de contorno, é esse blusher da PS Love, que é da Primark, que eu já mostrei em vários vídeos pra vocês que eu tô usando. Ele tem essa corzinha assim, que é um marronzinho opaco. E eu amei esse daqui, gente. Era 1 euro, eu acho, na loja. E, tipo, amei, devia ter trazido mais, mas eu não sabia se era bom, mas eu vou usando ele, porque dura bastante. De delineador, eu já falei milhões de vezes pra vocês, o quanto eu gosto desse da Contém 1 Grama em Pasta, que é o preto intenso. Ele é muito bom, muita gente tem me deixado, quando eu deixo foto dele, deixa o comentário de que ele secou, mas o meu não secou não. Eles me falaram que às vezes era embalagem antiga, mas não sei. O meu não tive esse problema, não. De corretivo amarelo, vou continuar com o meu da YS Cosmetics, que já deve estar acabando. Eu gosto dele, mas ele tem uma cobertura leve, como eu disse várias vezes aqui pra vocês. Também tô usando de lip balm da Kiko, que eu já falei muito pra vocês dele, que é esse cor rosinha assim, ele é de girar. E eu adorei, eu ganhei ele de uma amiga. E a cor dele é a 100. Não sei se tem cor, mas é o que tá escrito. Outro produtinho que eu amei, comprei, ele é um pouquinho mais caro, mas vale a pena, essa aguinha da Caudalie, que é o Elixir de Beleza. Gente, ele é uma aguinha, ela hidrata e tonifica a pele, fecha os poros. É muito boa, sabe aquele produto que faz diferença na pele? É esse, o meu já tá aqui. Ele não rende muito porque faz um mês que eu tô usando, nem menos de um mês que eu tô usando e tá aqui, mais ou menos. Mas eu tô amando essa aguinha, já quero comprar outra com certeza. De máscara de cílios, foi só essa esse mês, que foi a Scandal Eyes, da Rimmel London. O pincelzinho dela é grosso assim. E ela dá um volume incrível nos cílios. Eu já devo ter mostrado pra vocês em algum vídeo usando, e eu amo ela. Se vocês quiserem resenha de algum produtinho desse de favoritos, eu faço pra vocês, só deixar aqui embaixo, tá, gente? De lápis de olho, eu
amo esse daqui da Urban Decay, que é o Lily on Pencil, que é o Perversion, é o preto, gente. Ele, tipo, dura horrores, não sai do olho. Você vai pra balada, volta e, tipo, vai pra barzinho, come isso, volta. Fica o dia inteiro, ele não sai. Ele é muito bom, vale muito a pena. De base de sombra, não sei se eu já mostrei pra vocês, eu devo ter mostrado em algum vídeo, todo mundo, muita gente conhece. Essa base de sombra da NYX, a cor da pele, eu adoro. É muito boa. E entrou pro meu favorito desse mês. E o último produtinho que eu já falei pra vocês que eu só não gosto da embalagem porque quebra muito fácil, mas esse mês eu tô usando muito, é o batom Rose Matte, que é esse aqui. Olha o tamanhozinho que tá o meu, gente. É difícil eu chegar um batom nisso. E é esse aqui da Abelha Rainha. Eu adoro a cor dele. Eu gosto de passar ele. Assim, ele não é tão mate pra ficar seco, tipo esse que eu tô. Mas pra usar no dia a dia, ele é mais sequinho, mas ele hidrata também. Então eu gosto bastante. Olha, gente, pra eu usar um batom. Deixar um batom desse tamanho é bem difícil. Bom, gente, foi esses meus favoritos do mês de maio. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha, compartilha o vídeo aí com as amigas. Se quiser resenha de algum produto que eu mostrei aqui, deixa aqui embaixo. E não se esqueçam de se inscrever, gente, porque aí vocês recebem todas as novidades do canal e tudo do blog. Tá sempre aqui. A gente sempre tem vídeo de segunda, quarta e sexta. E eu quero muita participação de vocês. Então comentem, deixem opiniões, deixem ideias, tudo aqui, aqui embaixo, pra saber o que vocês estão achando. E também, gente, não esqueça de dar um joinha aí, de curtir o vídeo, pra eu saber que vocês gostaram desse vídeo e o que vocês querem mais, tá? Beijos e tchau!